Chegou! Yeah! Agora tem que abrir a caixa. Nossa, cara, descarregou aqui tipo em 5 minutos. Foi muito rápido, eu filmei, mas eu só parei na última caixa. Agora tem que arrumar um jeito aqui disso aqui. A gente abrir as caixas. Esse aqui é o computador, porque tá escrito frágil. Quer que eu abra ele primeiro ou eu abro por último? Pode ser primeiro. Pode ser primeiro? Pode. Esse aqui é o primeiro unboxing de mudança do YouTube? A gente vai ter que comprar uma TV. Compra a TV e bota no chão. Nossa, tem coisa por dentro. Tem, a gente bota um monte de coisa por dentro. Ele é bem... Puxa. Parece tudo firme. Ó, tá aqui. Pelo menos tem. Agora a gente vai se divertir de descobrir o que tem em cada caixa, porque o negócio disse que eu tenho 20... Quantos pochetes? Ah, mais 25 pochetes. 25 pochetes. Vamos lá, caixa número 1. Ah, e eu contei. Quando ele chegou, eu contei quantas caixas tinha, porque eu só sabia que eram 8. Livro. Tem um monte de coisa embalada. Ela veio pro Japão. Ela veio! Essa aqui, bota ali perto daquele armário que eu vou botar essas coisas naquele armário ali. Ó, a caixa vem metade vazia. Uma caixa muito pequena. São aquelas pedras. É os livros de japonês. Mas... Um livro meu. Um board game. E agora? As fotos. Não? Vai super caber nesse pedalinho.